O meu nome é Rafael Crispim Bezerra, morador do Atuba Vila Esperança. E com o maior orgulho da comunidade, vim aqui dizer a vocês, obrigado aí, Prefeitura de Curitiba, obrigado aí, Pimentel, Janaína Lopes Guir, como é o nome da moça lá, a esposa do Greca, Margarita Sansone, muito obrigado, aqui no ponto do ônibus, né, do Vila Esperança, asfalto reciclável, né, estava tudo emburacado aqui, e agora tá aí, ó, o asfalto sendo reciclável, hein? Reciclado, esse é o meu caminho, galera. Sou o Rafael Crispim Bezerra, né? O Jumbo Boy. Faço serviço voluntário. Estou na rua Arnaldo Batista de Castro, na Atuba Vila Esperança. E como eu já falei, quando eu morar aqui, as obras vão surgir. Porque eu faço frente não para o partido político, faço frente porque eu moro aqui. Beleza, mano? E aí, beleza? Como falei, sempre fazendo serviço voluntário, galera. Tô desempregadão, mas enquanto tiver na frente do desemprego, eu fico fazendo vídeo o dia inteiro. Aqui era uma rua que estava totalmente buracada, difícil acesso, mas agora foi o asfalto reciclado. E é isso aí, só o divertimento. Sou um cidadão voluntário, cidadão, morador, cidadão, que luta pela comunidade. Thank you.
Yeah.